Alô, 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 planeta Terra. Alô. Olá, você. Começa agora mais um episódio do podcast Alociência. No episódio de hoje a gente vai conversar um pouco sobre a profissão de professor. Eu sou o Arnone. Eu sou o Gollum. Eu sou o Caramelo. Eu sou o Marx. E para discutir com a gente hoje sobre a profissão de professor, nós temos aqui uma convidada, a professora Natália. E acho que melhor do que eu tentar apresentá-la, acho melhor ela se apresentar. Então, Natália, quem é você? Olá, meu nome é Natália Cassetari, eu tenho mestrado e doutorado pela Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo e eu estudei basicamente avaliação, remuneração de professor e avaliação de professor também. Então, como o nosso episódio, nosso tema de hoje é o papel e a profissão do professor, nada melhor do que termos alguém aqui que sabe do que está falando. Então, acho que para começar o episódio, a gente podia caracterizar um pouco o professor, né? Porque já que a gente vai falar sobre a profissão, podemos caracterizá-lo. Eu vou começar lendo aqui, então. Nós temos aqui... Quer começar pelo histórico? Ah, boa, desculpa. Então, na Grécia Antiga... Quer puxar, Max? Acho que a gente queria dar uma montagem, mais uma contextualização mesmo, né? Então... Quando vocês me chamaram para vir aqui, vocês me deram um tema, e o tema era: você trabalha ou só dá aula? Que é uma pergunta que, infelizmente, é muito feita ainda para os professores do nosso Brasil. E essa pergunta, ela está associada a uma ideia de que o trabalho de professor não é uma profissão de verdade. Então, não é uma categoria profissional que deve ser reconhecida e valorizada como tal. Quando eu falo de categoria profissional, é importante a gente entender que nessa categoria a gente precisa ter uma formação adequada e específica para o exercício dessa profissão, que a gente precisa ter uma carreira, condições de trabalho adequada e todas essas questões que estão ligadas com a profissão. Mas, ao contrário, a profissão docente ainda está muito associada a uma ideia de sacerdócio. Então, é uma tarefa que a principal remuneração é ver as crianças aprendendo, é ver aquela sementinha plantada no coração das crianças. Né? Impagável, é isso. E essa ideia da profissão docente como sacerdócio, ela está muito associada ao histórico da profissão. Então, vamos lembrar quem foram os nossos primeiros professores aqui no Brasil. Foram os padres jesuítas. E esses padres, é interessante também que... A coroa portuguesa, ela deu uma grana para eles se sustentarem, mas depois eles conseguiram um mecanismo de autofinanciamento a partir de fazendas que eles tinham. Então, também está daí associada a ideia que não precisa remunerar bem o professor dá o seu jeito. Essa mesma ideia da profissão como um sacerdócio, ela também é agravada quando há uma transformação na profissão e ela passa a ser majoritariamente feminina. E aí, tem outras questões que passam a ser associadas à profissão docente. Então, a profissão docente é associada ao cuidado, ao carinho, ao amor... Todas essas coisas que têm a ver com o papel da mulher enquanto mãe, mas que não têm a ver com um conhecimento específico, com uma formação sólida, com condições de trabalho e de remuneração adequadas, mas sim com amor pelas crianças, satisfação em vê-las aprender. E é interessante que essas mesmas características, elas não se aplicam, essa mesma visão dessa profissão, ela não se aplica a outras profissões, outras categorias profissionais. Então, por exemplo, ninguém fala que a maior recompensa de um juiz é ver a lei ser aplicada de maneira correta. Não, porque o juiz ganha bem, o juiz tem condições de trabalho que são muito benéficas, né? Então, é interessante perceber como a profissão docente se diferencia dessas outras categorias também. Não, acho que muito do que a Natália falou é aquela famosa frase, né? Que o professor, hoje ele é visto mais como... Não é uma profissão, é um gesto de caridade que ele faz, né? Ele tá lá
fazendo uma caridade de dar aula e de estar à frente de uma sala. Aproveitando um pouco do que a Natália falou também, da característica do professor, do papel da mulher, a gente pode falar um pouco de um estudo aqui que saiu em 2007, do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP. O título do estudo era Estudo Exploratório sobre o Professor Brasileiro. Então, era um estudo que, no qual participaram 1.882.000 professores, e esse estudo buscou caracterizar o professor, como que é o professor no Brasil. É um texto de 64 páginas, mas ele tem bastante gráfico, então é bem fácil a leitura. É bem rápido. Então, eu vou rapidamente traçar um perfil do professor, e depois a gente pode discutir um pouco sobre os pontos, pode ser? Bom, então, a primeira característica que a gente pode notar aqui nesse estudo exploratório é o gênero dos professores. Se a gente observar, os gráficos lá, eles mostram que na creche, na pré-escola e no ensino fundamental, nos anos iniciais, ocorre uma predominância basicamente feminina. As mulheres representam mais de 90%, inclusive nas creches, 97% do número de docentes. 98, né? 97,9. É, exato. E aí, conforme vai passando para o fundamental nos anos finais, ensino médio e na educação profissional, essa dominância feminina vai diminuindo e aí vai aparecendo um número maior de homens. Inclusive, na educação profissional, os homens ultrapassam as mulheres com 53%. É o único momento, né, que de fato ultrapassa, né? Exato. O segundo ponto que a gente pode notar é a idade. A média de idade dos professores é de 39 anos. Mas a moda, ou seja, o número que mais aparece, é de 30 anos. Um outro dado, e esse é um dos que mais me chamou a atenção, depois a gente pode discutir um pouco melhor, é o número de escolas no qual esse professor leciona. 81% dos professores lecionam em apenas uma escola. Um número muito baixo, menos de 1%, lecionam em 4 ou mais escolas. Um outro dado, 82% dos professores trabalham na zona urbana, 15% na zona rural, e o restante trabalha tanto na urbana quanto na rural. Com relação à formação dos professores, quando a gente observa nível fundamental, creche, eles possuem uma formação, mas conforme a gente vai subindo para o nível médio e principalmente para o nível superior, a formação passa a ser o número de... Como que eu posso dizer isso? Deixa eu ver. A formação passa a ser maior, assim, o professor passa a ser mais especialista, com maior número de professores com licenciatura. O que é normal, né? Porque você vai passando para o ensino médio e para o superior, as matérias vão ficando cada vez mais específicas. Então, essa formação também vai aumentando. Bom, então a gente pode resumir o próprio documento. Vou tirar um trecho do documento e vou ler aqui para vocês que o professor típico no Brasil é do sexo feminino, de nacionalidade brasileira e tem 30 anos de idade. A raça e cor é não declarada, possui escolaridade de nível superior, com licenciatura, e sua área de formação é pedagogia ou ciência da educação. Leciona predominantemente a disciplina língua ou literatura portuguesa, trabalha em apenas uma escola de localização urbana e é responsável por uma turma com 35 alunos em média. Esse é o perfil do nosso professor. Esse é, no caso, a professora. Essa é a professora brasileira. Como eu falei, foram utilizados 1.880.000 professores de diversas regiões do Brasil, tanto de escola pública como privada. E esse censo, apesar de ter quase 10 anos, agora ele é de 2007, mas é o documento com o maior documento que a gente tem sobre o perfil do professor. Eu consegui achar um outro documento, que foi a OCDE, que fez, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, que ele é de 2013, mas não foge muito do perfil nesse documento também. Ele também tentou puxar um perfil do professor no Brasil, começar a falar da professora, porque 71% novamente são mulheres. É mais justo, né? Exato. Uhum. Aí, 39 também é a idade média, 14 anos é a média de experiência, 31 alunos por sala. Mas, basicamente, o perfil do professor seria esse. Ou da professora, desculpem. Já é. Acabou de falar. E aí, vocês querem comentar um pouco? Acho que o primeiro dado que chama muita atenção, que foi, inclusive, o primeiro que você falou, é a questão de gênero, né? Acho que o fato de ter muita professora predominada absurdamente na educação infantil e no começo do fundamental é muito sintomático, né? E acho que casa muito com o que a Natália tinha falado no começo, da questão da uma visão super maternal da mulher na sala de aula. Então, depois, quando não precisa mais ter uma mãe ali na sala de aula, aí tudo bem, aí equipara ali o professor homem. Então, tem vários dados que eu acho que são muito legais, então vamos começar com esse de ser uma profissão majoritariamente feminina. Acho que é importante lembrar que nem sempre foi assim.
Até porque a educação antes era só para os meninos. E aí, se a educação é só para os meninos, não teria nem como a mulher ter educação suficiente para passar esse conteúdo. Então, a partir do momento que se amplia o acesso à escola para as meninas, cria-se a necessidade de formação de professoras mulheres para dar aula para essas meninas. Nisso acontece um fenômeno que se tornar professor passa a ser, os cursos de formação de professores passam a ser a única possibilidade para as mulheres, e aí as mulheres, vamos definir que elas não são de qualquer classe social, mas da elite, prosseguirem os seus estudos. Com isso, passa a ter uma maior inserção de mulheres como professoras. Isso tem uma transformação profunda na imagem da profissão docente, que, como eu disse, passa a ser associada a características socialmente atribuídas às mulheres, e principalmente às mães. Então, cuidado, carinho, paciência, zelo, passam a ser características atribuídas à professora também. Nessa época, então, as mulheres elas não podiam ingressar em... Depois, sei lá, do ensino fundamental, médio, assim, básico, elas não podiam ingressar em outro tipo de educação? É por isso que elas faziam curso para se formar, se tornarem professoras? Eu não entendi isso. Então... É que você disse que... Que é a única possibilidade de progressão nos estudos. Porque as outras carreiras eram majoritariamente masculinas. E a inserção da mulher nessas outras carreiras seria muito complicada. Sim, entendi. Entendeu? Então, você tem momentos diferentes. A história da profissão docente, ela é muito cheia de momentos, né? Que diferentes. Mesmo porque, desculpa, Natália. Mesmo porque... O professor no Brasil, ele reflete a sociedade, né? Então, se a gente olhar a sociedade brasileira patriarcal, como o próprio Gollum chamou a atenção da profissão majoritariamente feminina e tal, se você olhar, até hoje, assim, você cata qualquer profissão, você cria o perfil dela, sei lá, o engenheiro. Tanto que a gente sempre usa no masculino, né? O engenheiro, o professor, o juiz. Então, a gente olha e a sociedade, os professores, as profissões simplesmente refletem a sociedade. Uhum. Natália, você sabe dizer que época que foi que passou a ter educação para meninas também? Vamos tentar lembrar. 1822, talvez? Estou com umas anotações talvez, aqui. Talvez, pode ser. Prestando atenção. 1822 foi a... Teve educação como direito de todo cidadão, né? Mas aí ainda depende da definição de... Que era um cidadão, é. Aqui, ó, não. Final do século XIX. Cursos normais passaram a permitir a matrícula de mulheres. Final do século XIX. Ai, obrigada. Mas uma coisa que é legal anotar, uma coisa é você conseguir o direito, outra coisa é você ter o direito de fato, né? Não é porque as mulheres puderam se matricular que elas conseguiam se matricular, sabe? Que a sociedade, ou enfim, elas tinham meio de se matricular. Até pela pressão social também, né? Exatamente. Mas essa questão da maioria feminina na profissão tem outros impactos. Um deles é que nossa sociedade, como vocês estavam falando, ela é muito machista ainda hoje. Uhum. E ainda hoje o homem é considerado como o principal provedor. E aí todas as profissões que têm majoritariamente mulheres, elas têm um salário menor. E isso associado a essa ideia de que o homem é o principal provedor, o trabalho da mulher é um bico, então ele não deve ser remunerado da mesma maneira como o trabalho dos homens. Isso. Interessante também notar que esse estudo, o censo do professor, ele não mostra, mas se você for pegar os cargos de comando, você tem uma inversão ou uma participação maior dos homens nos cargos de comando das escolas, mesmo de educação infantil. Então, os homens professores acabam ascendendo a cargos de comando mais rapidamente ou em uma proporção maior do que as mulheres. Então, esse dado é interessante também. Isso também está associado ao salário, porque esses cargos geralmente têm um salário melhor. E, como vocês disseram, a gente tem uma elevação da participação masculina quanto maior o nível de ensino em que o professor ensina. E isso acompanha também uma curva de salário. Então, o salário também é maior para o professor do ensino médio, por exemplo, do que na educação infantil. Então, quanto maior a participação masculina, também maior o salário. Passando agora com outro dado, uma coisa que me chamou muita atenção
o número de escolas no qual o professor leciona. Que é uma coisa que, na minha cabeça, era sempre, ah, como o professor ganha mal, ele tem que trabalhar em muitas escolas e faz 3 turnos, e aí, enfim. E, segundo esse censo de 2007, 81% dos professores lecionam em apenas uma escola. Naquela outra pesquisa que eu vi de 2013, eles ainda colocam que, em São Paulo, 26% dos professores trabalham em mais de uma escola. Então, provavelmente nas grandes capitais... Então, provavelmente nas grandes capitais, os professores trabalham em mais de uma escola. Mas, mesmo assim, se você pegar um perfil geral, 81% dos professores trabalharem em apenas uma escola, é um dado que me chamou muita atenção. Parece mais... intuitivo, assim, né? Exato, ainda mais levando em conta que a remuneração é baixa. Uhum. Sobre esse dado, acho que dá para pensar em duas coisas. Primeiro, você já falou das grandes capitais, porque quando a gente pensa Brasilzão, vamos pensar que não são muitas escolas na mesma... no mesmo município. Um município pequeno vai ter uma escola, então o professor vai trabalhar lá e lá. Outra questão são, se a gente considerar que boa parte desses professores dá aula no Ensino Fundamental 1 ou na Educação Infantil, esses professores também, eles se dedicam a uma turma em uma escola e o trabalho já demanda em si, só em uma turma já demanda muito, né? Tanto que o professor leva trabalho para casa. E além disso, considerando a maioria feminina, vamos considerar que as mulheres também são, até hoje, as principais responsáveis pelo trabalho doméstico, pelo cuidado dos filhos. Então, tem muitas questões que podem afetar e explicar esse dado que é realmente contraintuitivo. É, exato. Abrindo o documento aqui, ainda a gente percebe que aproximadamente 64% dos professores apresentam jornada em turno único. Uhum. Só 30% apresentam nos 2 turnos e 6% trabalham nos 3 turnos. Então, eu não sei o que eles fazem além de trabalhar, né? Porque trabalhar 3 turnos é surreal. Uhum. E além disso, preparar a aula, exato, corrigir a atividade, então... Não, é para sucatear, né? Porque não tem outra forma. O tempo que você gasta para preparar uma aula é enorme. Uhum. Ainda mais se for repensar a aula, ver tudo que deu errado, não tem o quê. Como fazer isso rápido? Ou usar a anterior, vou dar igual agora. Um outro dado que vocês apresentaram é que os professores no Brasil, eles são jovens, né? Então, você tem uma média de idade ali perto dos 30 anos. E esse é um dado muito interessante quando a gente vai comparar com outras redes de outros países. E a gente percebe em outros países, e aí eu não sei se é o mesmo documento do OCDE que você leu que eu li, mas em outros países você tem uma tendência de envelhecimento da profissão docente. E o que isso mostra? Mostra que os professores estão se aposentando, estão chegando ali perto da aposentadoria, estão ficando mais velhos, e não tem chegado um número de professores novos suficiente para substituir ou pelo menos para manter a média ali mais nova. Isso tem um impacto muito grande, é discutido nesses países como fazer para atrair professores. No Brasil a gente tem uma situação um pouco diferente, por vários motivos. Primeiro, a nossa população, a nossa demografia ainda tem uma curva ascendente, então a nossa população ainda é jovem, então a população de outros países está ficando mais velha, pode se explicar que tem menos alunos, então agora você vai precisar de um número de professor menor do que já precisou antes, isso eleva a taxa de idade. Além disso, pode ser que os requisitos de formação sejam diferentes, o que atrase o processo de ingresso no mercado de trabalho e aí você tem uma diferenciação. Mas aqui no Brasil isso não se aplicaria porque a gente já tem um requisito do nível superior. Então, você também já teria esse atraso esperado no ingresso da profissão docente. De qualquer maneira, é importante esse dado para a gente ver que tem muito jovem que está se interessando pela profissão docente, apesar de todas as dificuldades e de todos os problemas que estão associados a essa profissão. E aí, é interessante a gente pensar que... Eu não sei se eu já estou antecipando uma coisa. Não tem problema, aqui. Pode. Milagres da edição. Mas que a profissão, ela é atrativa para uma parcela da população por vários motivos. Um deles é a alta empregabilidade. Tem muita vaga para professor. Então, tem muito concurso para professor. É bem mais tranquilo o ingresso no mercado de trabalho do que em outras profissões. Além disso, a maioria das vagas está no setor público.
E com isso você tem a estabilidade, você tem outras vantagens do funcionarismo público. E também, essa questão que eu já falei, da possibilidade de conciliar o trabalho docente com as tarefas domésticas, principalmente com o cuidado dos filhos. O que para as mulheres, que são as que mais estão sendo atraídas para essa profissão, também pode ser um dado significativo. Uhum. E além disso, os professores, aí tem outros motivos, né? Mas dentre uhum. eles também a gente pode colocar as férias. Os professores uhum. têm mais férias do que a grande maioria das outras profissões, isso também pode interferir, né, nessa escolha. Mas a questão é pensar quem está sendo atraído. E aí a gente percebe que são mulheres das camadas mais baixas dos indicadores socioeconômicos para quem a profissão docente representa uma ascensão social. Ser professor é uma ascensão social para uma camada significativa da população brasileira. Então, em alguns municípios, a professora é das que ganham mais naquela comunidade. Só que essa questão das camadas mais baixas dos indicadores socioeconômicos, ela está muito associada também a piores desempenhos acadêmicos. Então, é uma galera que tem problemas formativos e que é difícil da gente depois corrigir ou amenizar durante a formação no nível superior. Uhum. Mas a questão é, como é que ela poderia ser mais atrativa para outros grupos sociais? Será que ela não seria mais atrativa para outros grupos se o salário, se as condições de trabalho fossem diferentes? Não, acho que tem duas coisas. Que, uma eu pensei quando a gente... Quase todos os pontos que a gente debateu, ficou impossível não falar de gênero, né? Uhum. E aí é engraçado os caras querendo fazer projeto para não se debater gênero na escola, né? É uma coisa muito retrógrada, muito na contramão da realidade, né? Uma profissão que está totalmente relacionada à história dela, à construção da profissão, é totalmente relacionada à questão de gênero da sociedade, e a gente não poderia falar de gênero na escola, né? Tipo, e a outra é a questão da remuneração, que eu acho que eu queria até debater um pouco como que isso interfere, porque toda vez que a gente faz um debate de educação, isso, várias aulas da licenciatura acabam virando uma questão de ah, mas o professor se ganhasse melhor e tal... Como que a gente, se tem uma forma da gente avaliar ou repensar isso, porque tem até uma frase, não sei se foi o Darcy Ribeiro que falava que a educação funcionava, que ele falava assim, não, funciona, a galera fala que não funciona, funciona, só que funciona porque os caras querem que funcione, ou seja, eles querem que funcione desse jeito, dando errado e tal. E tá certo, pra eles tá ok. Acho que tá ligado, né, a questão da estrutura toda, né? Acho que trazendo um pouco disso que você falou, e aí um pouco também do que a Natália falou de como deixar essa profissão um pouco mais atrativa, nesse mesmo estudo da OCDE, eu puxei alguns outros dados, e o professor brasileiro é um dos que mais trabalha, é um dos que mais sofre violência em local de trabalho, e ao mesmo tempo é um dos que tem menor salário, comparando com outros países que participaram desse estudo, né? Então é meio difícil... Hoje a gente olhar com um pouco de otimismo e falar, a gente tem que deixar essa profissão mais atrativa, mas a gente recebe esses dados de que vai trabalhar muito, vai sofrer violência no local de trabalho e o salário é baixo. Então é meio surreal isso, é o que o Marx falou, né? Quando a gente fala, a gente tem uma crise na educação, não parece que é uma crise, parece que é um plano de educação, né? De sucatear a educação, não é possível. É, e você falou de frases também, tem uma frase do ex-prefeito de São Paulo, Paulo Maluf, que fala que professor não ganha mal, professora não ganha mal, é mal casada. Acho que isso mostra um pouco do a mentalidade que é dos nossos políticos e pensador da educação. Mas é isso, acho que agora a gente podia discutir como que é ser professor no Brasil, né? Quais são os principais desafios que o professor enfrenta, tanto dentro quanto fora da sala de aula. Uma coisa que o Marcos falou, e é recorrente nas aulas de licenciatura, acho que quase todas as aulas de licenciatura caem em remuneração do professor. É um tema que aparece sempre, né? E por um lado, parece que a remuneração é tudo. Então, se você der melhores salários para os professores serão melhores. E do outro lado, tem o pessoal que fala, não é só o salário, né? Você tem que passar toda uma reforma da educação, da melhor qualidade, melhor condições de emprego para o professor. E aí fica essa discussão, o professor ganha mal, por isso que, às vezes,
ele não tem tanto estímulo para trabalhar, turmas grandes. Então eu queria que a gente discutisse um pouco, não só a remuneração, mas como que é ser professor, o dia a dia de um professor no Brasil. É, eu acho que vai variar um pouco a realidade do professor, né? Eu acho que, por exemplo, eu tô na escola particular hoje, comparando com amigos que estão na rede pública, acho que dependendo do critério que a gente usar, eu tenho uma realidade mais tranquila. Não só pela questão salarial, mas muitas vezes por uma questão estrutural da sala de aula. Eu tenho uma série de recursos na sala de aula que outro dia a gente ficou sem energia na escola e eu tinha um plano B, mas que meu plano A, ele ia todo por água abaixo, porque eu precisava de um vídeo do YouTube, ou seja, precisava da internet, do projetor, de um computador que tivesse a internet. E meu plano A foi todinho, assim, eu tive que pegar a aula total do plano B. E assim, é uma coisa que... Eu dependo de uma estrutura que não é a realidade no Brasil, né? Mesmo porque o Brasil é gigantesco, né? Exato. A gente mora em São Paulo, então a realidade que a gente tem aqui é apenas um recorte da realidade nacional. E não só falando dentro de São Paulo, comparando com o resto do Brasil, mas comparando São Paulo com o próprio São Paulo. Com São Paulo, é. Às vezes o seu plano C, plano D, é o plano A de uma escola, entendeu? Sim. Não, a gente tá falando de um lugar que tem rede de esgoto, internet, a sala é fechada, sabe? Que a gente não é a regra, né? Não é nem de longe a regra. Não é. Então, quero fazer uma pergunta para vocês. Quem vocês acham que ganha mais? Professor da escola particular ou professor da escola pública? No Brasil. Senti uma pegadinha. Senti uma pegadinha. Mas acho que é o professor da rede particular. Eu também acho que é da particular. Faz sentido, né? Faz sentido. Da rede particular, tal. Não. Só que não. Oh, quebrou. Tô aqui no estudo... que é do José Marcelino, que é um professor da Faculdade de Educação da USP de Ribeirão. E José Marcelino de Resende Pinto e do Tiago Alves, chama Remuneração e Características do Trabalho Docente no Brasil. É, e eles constatam que os professores da escola pública no Brasil ganham, em média, mais do que os professores da escola particular. Isso em todos os níveis de ensino, menos no ensino médio, tá? Só no ensino médio que isso... Mas no ensino médio é muito parecido, não é que salta as alturas. Por quê? E aí, o que vocês acham? Eu ainda tô me conformando com o meu paradigma aqui. O espelho quebrou. Por que vocês acham? Eu acho que existem muitas escolas particulares que são pequenas também. Uhum. Isso a gente tem, toma por referência escolas grandes, que são uhum. extremamente caras, com mensalidades de 2 a 3 mil reais ou mais. Uhum. Mas existem muitas escolas de bairro, assim, que são particulares, que têm condições iguais ou até piores do que escolas públicas. Inclusive porque a gente conhece um amigo nosso, ele dá aula em umas escolas que, aqui perto do Butantã, que ele falou que as condições são bem ruins, assim. E são escolas particulares pequenas, escolas que têm, sei lá, 100 alunos no máximo. É, mesmo porque a gente tem que quebrar um pouco essa imagem, né, de que tipo, a escola pública é sempre sucateada, sempre ruim, e a escola particular é sempre boa. Uhum. Claro que não, a gente tem exemplos dos dois lados, né, tem escolas particulares que não tem uma estrutura boa, uma estrutura precária, e tem escolas públicas que são de primeira linha, assim. E vamos pensar, Brasilzão de novo. Exatamente. Aonde as pessoas têm... R$2.000 por mês para colocar os filhos na escola. E mesmo em algumas capitais. E algumas escolas. Você é. Conta, você não precisa de muitas mãos uhum. para contar quantas são essas escolas. Vamos pensar quantas escolas particulares existem no Brasil inteiro. Então, isso é para a gente tentar um pouco desmistificar essa ideia de que escola particular é o máximo, escola pública, não. Vamos pensar qual que é essa escola particular, qual que é essa escola pública, tem muita diversidade. De qualquer maneira, dentro da rede pública, os professores, as redes públicas têm que respeitar uma lei que instituiu o piso salarial nacional profissional. É uma lei de 2008 e atualmente, eu peguei o dado de 2016, o salário para professores... com formação em ensino médio, contratados por 40 horas, o piso está em R$ 2.135. E aí você tem que fazer a equivalência de acordo com o plano de carreira para o professor com ensino superior, com
Então, esse seria o piso, tá? E a partir disso você tem anos de trabalho, possibilidade de progressão na carreira. Que é aquela classificação da prefeitura, né? Ou no estado, que você, quanto mais tempo você trabalha, maior sua formação, você fez algum outro curso complementar, qual é o nome? Tem... Livre? Não. A formação continuada. Formação continuada, exato, continuada. Obrigado. Isso, então, isso tudo ajuda na progressão da carreira. Vamos pensar que na maioria das escolas particulares você não tem nenhum tipo de progressão da carreira, ao menos que você negocie individualmente com o seu chefe. Sim. Muito raro você ter esse tipo de documento, né? Então, esse é um dado importante de que a gente tem isso. E a lei do piso também ela é importante porque ela estabelece que 2/3 das atividades devem ser com os educandos. Ou seja, 1/3 das atividades do professor, ela deve ser exclusivamente para o preparamento, para formação continuada, para o planejamento coletivo, para a correção de atividades, para todas essas outras tarefas que fazem parte do trabalho docente e que muitas vezes não são remuneradas. Então, a lei do piso instituiu isso, foi questionada na justiça por muitos governadores que diziam que não teriam condição de cumprir com essa lei. Eles perderam, então ela foi considerada constitucional. Está valendo, só que muitas redes também não estão cumprindo. Não estão cumprindo. Então é uma disputa. Não tá cumprindo. É uma disputa que a gente ainda tem que travar, que a gente tem que fazer valer essa lei. Esse é aquele momento que o professor tem uma janela, assim, que ele bota uma sigla e fala, ah, vou estar em FDE lá, fazendo um HDPC, essas... É, tem umas siglas, assim, de tipo, ah, vou estar na sala preparando alguma coisa, vou estar perspectivando. Mas acho que janela não, né? É uma janela ao longo da semana. Porque eu lembro que quando eu fiz o PIBID, tinha a professora, ela tinha uma janela que quando a gente precisava, sei lá, trocar alguma ideia, assim, mandar e-mail, ela falou, ó, essa janela eu vou estar estudando, recebendo e-mails, então eu respondo nessa janela. Que ela fica na escola, mas fica preparando, corrigindo coisas. Isso depende de cada rede, como é que ela vai estar estruturada. Tem algumas redes que estabelecem um horário de trabalho coletivo, então você tem reuniões coletivas na escola, para o planejamento, para... Tem outras redes que dão liberdade para o professor, inclusive, não ficar na escola. Então, ele pode cursar, fazer um curso em qualquer lugar, ou aproveitar para ir no cinema, fazer outras tarefas que considero ligadas à atividade docente também, importantes para a atividade docente. Então, isso varia de cada rede, mas... E tem a diferença também da rede estadual, municipal e federal, né? Uhum. Apesar de, no Brasil, o ensino básico, ele ser estadual e municipal. Não tem federal ensino... Ah, tem. Eu fiz escola federal ensino básico. Ops, foi mal. Mas, se eu não me engano, é cargo do governo do estado, né? Fornecer educação básica. E aí ficaria... Não sei, você pode falar melhor pra gente. Também, então. Não, mas eu acho que... Eu lembro que em Poeb eu discuti isso. Tem divisão de responsabilidade. Exato. Os municípios são responsáveis pela educação infantil, e aí está creche e pré-escola, e também pelo ensino fundamental. O ensino fundamental é uma atribuição que é responsabilidade também dos estados. O que acontece em muitas redes é que o estado acaba se responsabilizando pelo ensino fundamental 2 e os municípios pelo ensino fundamental 1, mas isso não está na lei. O que está na lei é o ensino fundamental, é uma atribuição tanto dos estados quanto dos municípios. O Distrito Federal, ele agrega as responsabilidades tanto do município quanto dos estados. Então, e aí o estado fica responsável pelo ensino médio. Uhum. Não sei se tem um pouco a ver com o que você falou, mas quando eu converso com os meus pais, a geração dos meus pais, assim, é sempre... A escola pública era a escola boa e a escola particular era a escola onde iam os repetentes, assim. E hoje mudou um pouco, né? Quando a gente pensa em escola particular, a gente pensa numa excelência, em um padrão de ensino bom, e a escola pública é a escola sucateada. Que aí eu também, depois, queria até pensar se a gente tem essa ideia que tem a ver também com... Além do salário, né? Porque quando eu fiz estágio em escolas públicas, a gente vê que na escola pública as salas são, no geral, mais cheias, então o professor tem uma dificuldade maior dentro da sala de aula, né? E na escola particular, algumas escolas particulares, né, tem uma turma um pouco mais enxuta, então o professor
ele se sente, não vou nem dizer mais valorizado, mas ele se sente, ele tem melhores condições de trabalhar com a turma. Então, talvez isso possa pesar um pouco também na escolha. Não, acho que é isso mesmo. A gente tem que, primeiro, a questão dessa diferença, né, de professor da escola particular. Também é importante lembrar que muitos desses professores dessas escolas particulares menores, que pagam pior, que eles, na verdade, queriam ser professores da escola pública. E o que aconteceu? Eles não foram aprovados no concurso. Então, são esses os professores dessas escolas que estão vendendo uma suposta qualidade, que aí a gente pode discutir o que é qualidade, daria um outro programa. Vai, episódio, próximo episódio. Mas é isso, dá pra gente discutir o que é essa qualidade e quem são esses professores. E aí você já tinha falado da questão de pensar não só a remuneração, mas remuneração é importante, claro, mas tem outros fatores que influenciam. As condições de trabalho, claramente, influenciam. Então, o número de alunos por turma é uma questão que é muito debatida, né? Quantos alunos são necessários por turma para você dar uma aula bacana? E quantos alunos na educação infantil, quantos alunos no ensino médio? É diferente, né? Então, são proporções diferentes que a gente tem que fazer essa conta e a gente não tem um acordo ainda no Brasil de qual seria um número legal. Uhum. Se eu perguntar para você, você vai me falar quanto você acha. Eu não sei. Vocês mesmo. Fiquem pensando. Eu lembro que para criança era uma coisa assim, tipo, por profissionais da escola, da pré-escola ou da creche, tinha que ter um número, assim, no máximo umas... Não lembro. 8 crianças, 10 crianças. Tipo, contando todos os profissionais. Depende do ciclo que você e está. Depende também, da né? rede. Depende da rede. Não, mas isso é uma não, não você oficialmente, mas é uma... Você tem umas liberações. Você tem. Você tem algumas prescrições. Uma estimativa, eu diria. O problema é que a lei que a gente tem, ela ainda estabelece muito... Se não me engano, a média de alunos por turma... Quanto que você disse que era? 35. 35. Oh, isso. Aí tem... 35 média total, considerando aí que você está fazendo a média, inclusive na creche, que vai ser, vão ser poucos alunos, então vai ter uma galera com mais de 45 alunos por turma. Eu estudei. Então, aluno, mais de 45 é meio fácil da gente chegar à conclusão que não dá para ter. Tem muito. Que fica difícil, né? Não precisa de muito estudo. Mas é interessante porque tem alguns pesquisadores, supostos pesquisadores, fazendo muito sucesso por aí, em algumas revistas de grande circulação, que falam, que afirmam que número de professor não faz diferença. E aí tem um desses pesquisadores, é um professor de Stanford, muito reconhecido, o Eric Hanushek, e eu fui ler o estudo dele, né, porque ele divulga muito essa conclusão do estudo, não o resto do estudo. Ele fez um estudo num município lá da Califórnia, perto de Stanford, então vamos considerar que não é um município típico brasileiro. E ele fez, o estudo foi de uma lei municipal que diminuiu o número de alunos, eu não lembro se era de 27 para 25 ou de 25 para 22, mas era uma mudança assim. E aí ele constatou que não fez diferença. Tudo bem, talvez... De 25 para 22, ou de... não tenha feito muita diferença. Quero ver de 45 para 25 se não faz. Então, são estudos que a gente, inclusive, questiona metodologicamente e que tem que ser olhado com muita atenção, porque quem está na sala de aula sabe que isso faz, sim, diferença. Uma coisa é planejar uma aula que eu possa estabelecer um diálogo com os meus alunos, que eu possa estabelecer atividades... ao longo do semestre, não reduzir a avaliação a um só momento, que eu tenho a oportunidade, inclusive, de corrigir a atividade de todo mundo. Uhum. Eu tenho 5 turmas de 50 alunos, isso fica um pouquinho mais complicado. E assim, toda vez que a gente vai citar esses dados, eu fico um pouco preocupado, né? Porque você pega esses estudos da OCDE, e aí tem países desde a Suíça, Holanda, até Brasil, enfim. E acho meio... problemático a gente ficar comparando dados desses países, porque são realidades completamente diferentes. Mas os dados estão aí, vamos dar uma olhada. Né? E aí, falando um pouco de número de estudantes, o Brasil é o
dos países que foram pesquisados, o que tem mais alunos por sala desse estudo da OCDE, que são 32, em média. E o segundo lugar vem o Chile, com 27. E o que tem menos alunos por sala de aula é Portugal. Portugal tem 8 alunos para cada professor em sala de aula. 8? É um grupo de estudos, né? Parece a aula do cursinho lá. No cursinho a gente tem 8 professores de biologia que vão em todas as aulas para 10 alunos. Nossa, fazer um atendimento particular para cada um. Que beleza. É muito, perfeito. Condições ótimas de temperatura e pressão. É, isso já não seria viável, vamos dizer, uma rede de ensino. Mas então, além de número de alunos, né, a gente tem condições de infraestrutura, como você mesmo disse. As salas estão equipadas com computador, com acesso à internet, com data show, carteira confortável, com, vamos pensar, regiões extremas do Brasil. Cortina, ventilador, ar-condicionado, em algumas regiões seria bem... Ou isolamento térmico para as regiões mais frias. Então, todas essas questões também interferem nas condições de trabalho do professor. Ainda mais como a gente se propõe aqui a debater ciência, a parte de laboratório também, né? Para professores de ciência. Uhum. Tem escolas que têm laboratórios melhores do que aqui da universidade e tem escolas que não existe laboratório. E o que é triste é que muitas vezes o laboratório é o depósito da escola, né? Não só nas escolas mais simples, vamos dizer assim, mas em várias escolas, cara. Vamos enfiar esse monte de uniforme, esse monte de material que chegou aqui. Onde põe? No laboratório. Uhum. Ah, mas não vai usar? Não, agora não vai, porque tá guardando as coisas ali. Aqui, ó. Ou então, laboratórios que são trancados. Uhum. Isso é muito comum em escola. Você vai e você vê o laboratório bonitinho, equipado e trancado. E ninguém usa. E aí dá aquele desespero. E muita ameaça também para os professores. Se você quebrar algum equipamento, você que vai pagar com o seu dinheiro. E o professor fala, então não vou usar. Exato. Senão, eu já ganho pouco. Vou ter que repor o material da escola e 40 para eu ver. Tem 40. Se fosse em 8, eu conseguiria tomar conta. Com a chance de não quebrar nada. É aquele negócio, né? Não vou estragar. Como eu faço? Não usa. É o melhor jeito de estragar. Mas, de qualquer jeito, aí teria que olhar o dado do censo escolar, mas a maioria das escolas não tem laboratórios de ciência equipados, em condições. É, a estrutura de sala de aula também é um tema que daria um outro daria um programa à parte, assim. A gente discutiu um pouco agora, né, da como essa professora, principais desafios enfrentados. Uhum. Vocês querem falar um pouco de valorização na carreira? Por que o professor é tão desvalorizado? A gente já comentou, mas a gente podia aprofundar um pouco mais, né? Porque, falando um pouco de valorização da carreira, eu vi um estudo, não lembro agora onde eu vi, mas ele falou de um pouco do chamado paradoxo brasileiro, né? Que no Brasil, se você perguntar, a maioria das pessoas vai citar a educação como prioridade. Ah, o que você acha que uma sociedade tem que ter? Ou no que você deve investir para uma sociedade ir para frente e progredir? E a educação sempre é uma das coisas mais citadas. Mas, infelizmente, parece que a educação não é uma prioridade de fato na política pública brasileira. E aí a gente pode discutir um pouco agora gastos com políticas públicas, quais são as políticas públicas, enfim. Mas a gente podia ficar com isso na cabeça, né? Porque a gente sempre fala, pergunta para meus, é o que eu falo de novo, né? Meus pais sempre educação, educação, educação. E aí você pega um governo que é uma pátria educadora e a primeira coisa que ele corta é incentivo para educação. É, essa situação que você descreveu é uma situação peculiar realmente no Brasil, de muita valorização no discurso. Então, o discurso, ninguém só ver as campanhas políticas, campanha eleitoral é o melhor momento para você ver como o professor é valorizado no discurso. Todo mundo se compromete a fazer uma educação de qualidade, fala que os professores são importantes, que eles devem ser remunerados de maneira digna,
descrevem as dificuldades atuais dos professores, enfrentam e falam que vão fazer tudo diferente. Queria ver se uma campanha política mostrasse. Ah, é assim que a gente trata professor. Aí coloca uma cena do professor tomando cacetete e bala de borracha na rua. Quase não, desculpa. Não. É isso mesmo, essa situação de valorização no discurso e de desvalorização na prática. Então, quando a gente pensa nos salários que são reconhecidamente baixos, na situação de violência, de falta de material, de infraestrutura inadequada, a gente percebe que essa valorização do discurso ela não tem se transferido para uma valorização na prática, nas condições de trabalho, de remuneração. E isso não só para o trabalho docente, mas para a educação como um todo. Eu trouxe aqui uma citação da Bernadette Gatti, que é uma professora que eu gosto muito, não sei se você posso ler. Com vontade. Que ela faz uma associação da desvalorização do trabalho docente com a desvalorização da escola pública como um todo. Porque vamos pensar, dá para pensar num professor valorizado dentro de uma escola desvalorizada? Não faz muito sentido, né? Então ela fala assim, a valorização da docência está na dependência da valorização da educação básica como um todo. Valorização que está assentada na construção de uma nova realidade no interior das escolas públicas. Um valor que só virá quando nessas escolas houver outras condições de ambiência e de trabalho. A imagem da educação pública vincula-se à imagem da docência e vice-versa. Mas ainda, está na dependência também de se atribuir à docência na educação básica uma condição profissional clara em seus contornos e características e nas formas de agir dentro das escolas. Impulsionar essas condições depende de políticas educacionais mais estruturantes e interdependentes, mas depende também de um movimento intra-redes e intra-escolas. Há que se gerar uma conjunção dialética entre ações políticas em educação e movimentos pedagógicos nas escolas. É essa conjunção que pode vir a criar novas representações sociais sobre o valor da escola pública e o valor dos seus professores. Mas esse movimento depende, em grande parte, de uma nova mentalidade dos gestores educacionais. Um novo tipo de formação inicial e continuada para a docência da educação básica e um movimento de ressignificação do trabalho docente. Então, eu acho muito, muito interessante a maneira como ela coloca essa vinculação entre a imagem da docência com a imagem da educação básica, da educação pública como um todo, e a necessidade desse movimento de transformação, ele ser feito por políticas macro, mas também a partir da atuação dentro das escolas, de afirmação mesmo da importância do trabalho docente e de construção de uma escola de qualidade dentro de cada escola. Então, isso são dois movimentos que devem e que eu acredito que podem vir juntos. De novo, vou trazer alguns dados aqui. Apenas 1 em cada 10 professores do Brasil acredita que a profissão é valorizada pela sociedade, enquanto a média global é 31%. Então, o próprio professor sente que a profissão é desvalorizada, né? Que é o que acontece. Você vai, você é professor, você vai naquele jantar de família, e aí ele fala, aí, o que você tá fazendo? Você fala, eu sou professor. Você fala, aí, e além disso, você trabalha? Você sabe, professor. E aí tem muito esse mito, né? Que a gente já discutiu um pouco de a profissão do professor não ser vista como uma profissão. Então, vou fazer uma pergunta antes para a Natália, que é um tema que a gente conversou há um tempo atrás, mas eu fiquei com isso na cabeça, né? Sempre tem essa discussão de será que o professor tem que ganhar melhor ou não? E eu queria saber a sua opinião, Natália. Assim, você acha que... Você disse que os professores da rede pública brasileira ganham proporcionalmente melhor do que dentro da rede privada, correto? Isso. E aí, de novo, comparando com outros países, você vê que a remuneração ainda é baixa no Brasil, apesar da gente ganhar, os professores da rede pública ganharem melhor que a particular, o gasto com o professor num todo é baixo. Então, você acha que melhorar o salário dos professores seria a solução? Assim, é claro que faz parte de um pacote com outras melhorias, mas você acha que a curto prazo, o fato de só melhorar o salário já melhora, faria com que a educação melhorasse no Brasil? Acho que a
coisas não acontecem assim, não tem uma... Se tivesse uma pílula mágica que resolvesse todos os problemas da educação, eles já estavam resolvidos. Seria muito fácil e não teria graça. A gente não estaria aqui discutindo, né? Não ia ter podcast. Não ia ter doutorado, né? Pra que faculdade de educação? Já resolveu tudo, então... É, dá para manter meu trabalho. A gente tem que entender que são coisas complexas. Então, não vai ter uma questão que sozinha vai resolver todos os problemas da educação. A questão é, quando a gente fala em salário, a gente pode estabelecer algumas comparações. Então, a principal comparação que é feita quando se fala de salário do professor, e por que, que a gente afirma e consegue afirmar que o salário do professor é baixo? Quando a gente compara com o salário de outras profissões com os mesmos requisitos formativos. E a gente percebe que o professor ganha menos do que outros profissionais com que a exigência para o ingresso na carreira é nível superior. Então, e isso é interessante porque no setor privado existe essa diferença, mas essa diferença é ainda maior quando a gente fala de outros profissionais no setor público. Porque vamos pensar outras carreiras no setor público e que exigem nível superior. Juiz, ou defensor público, promotor, todos esses ganham bem mais que professor. Bem mais que professor. Médico, bem mais que professor. Diplomata, vamos ver outras carreiras e a gente vai ver uma distância ainda maior do que a comparação no setor privado. Então, essa é uma situação que é muito alarmante e que deixa claro como essa valorização do professor que é dita no discurso, ela não se realiza na prática. E aí vem a questão, poxa, mas um argumento que é utilizado para não aumentar o salário dos professores é que tem muito professor. Então, realmente, é uma das categorias profissionais do setor público que mais emprega e os gastos com o professor, eles giram em torno de 60% dos gastos de uma escola. Se a gente for considerar também os outros trabalhadores da educação, aí isso vai chegar em quase 80%. Então, salário... O maior gasto de uma escola. Tem um impacto significativo no orçamento público, um aumento salarial. A questão é, se a gente entende que os professores são importantes para uma educação de qualidade, e se a gente entende que para a gente atrair pessoas qualificadas, a remuneração é um fator importante, então se justifica esse aumento de gastos. Mais ainda, a gente tem que pensar carreira, porque eu fiz uma pesquisa que a gente estudou, eu e dos diretoras da rede de São Bernardo do Campo, a gente estudou por que, que os professores pedem exoneração. Estamos isso na rede São Bernardo em Diadema. E a gente fez uma pergunta para os professores que pediram exoneração, perguntando por que, que você ingressou na rede. E um dos principais fatores que eles apontaram foi a remuneração. E aí a gente perguntou de novo, por que, que você saiu da rede? E dos fatores que mais foi apontado foi a remuneração. Ou seja, talvez a remuneração inicial tenha sido atrativa para o profissional naquele momento. Mas essa atratividade foi se perdendo ao longo do tempo, a ponto de fazer com que ele buscasse emprego. E aí o que a gente percebeu é que eles não saíram da educação, esses profissionais, mas eles foram procurar emprego ou em outras redes, ou dentro da mesma rede, mas tiveram que sair da sala de aula para ocupar outros cargos que tivessem uma remuneração melhor. E essa é uma realidade também, porque é como manter o profissional motivado e reter esse profissional que você já teve um investimento de contratar, que se espera que a rede teve um investimento de formar, de acompanhar. Tem toda uma série de investimentos aí, de gastos que estão envolvidos, de reter esse profissional nessa rede e de tornar a profissão continuamente atrativa, né? Não só no momento inicial. Essa questão que eu falei que os professores tiveram que sair da sala de aula para ocupar outros cargos, isso é uma realidade não só no Brasil, mas na maioria, inclusive, dos países da OCDE, que os cargos de direção, de coordenação, de supervisão escolar, eles têm uma remuneração maior do que a carreira docente, do que o trabalho de professor na sala de aula, né? Então,
o professor, ele pode até curtir, ele gosta de ser professor, ele não quer ser gestor, ele acha que ele faz um bom trabalho, mas ele acaba optando por se tornar coordenador, diretor, sair desse trabalho em busca de uma maior remuneração. E aí vamos pensar, isso é bom para a rede de ensino, para os alunos, para a educação? Eu acho que não, acho que dá pra gente... O cara tá deixando uma coisa que teoricamente faz bem, né? Ele gosta de fazer. Isso conversa com que esse texto que você acabou de citar, não é? Porque ele entra achando que vai ter uma remuneração boa, mas o ambiente ali, a infraestrutura, o número de alunos, em compensação, deixa ele desmotivado e leva ele a sair. É engraçado esse estudo que a Natália mostrou, porque, novamente, né, a gente fica muito dentro da nossa bolha aqui, muito dentro da nossa realidade. E eu lembro que toda a primeira aula aqui do curso de Biologia, a gente tem aula e um dos professores nossos fala que quem aqui quer ser professor, né? Uma das primeiras perguntas do curso. Uhum. E eu lembro que de uma sala de 60 alunos, só eu e mais uma pessoa levantou a mão, né? Eu fiquei pensando, caramba, numa sala de 60 alunos, só dois querem ser professor, ainda mais de uma matéria como Biologia, né? Que precisa de tantos professores. E aí um dos principais motivos que as pessoas falam é remuneração, né? Por isso que eu até toquei nesse assunto de salário. Uhum. Porque você vai nas aulas de licenciatura, tem a discussão, as pessoas falam, eu não quero ter um diploma universitário, fazer tudo isso para chegar numa competição, um concurso da Prefeitura de São Paulo e ganhar R$1.800 por mês, sabe? Uhum. Então... Tá mais também. Só aí... Mas aquele negócio, o salário ele não vai salvar a educação. Mas ele, querendo ou não, é um atrativo, né? Uhum. Porque outras formações, assim, que não tem muito a ver com carreira de professor, mas tem a ver com curso e diploma universitário. Uhum. Eu vejo meus amigos que prestaram economia, administração, essas coisas, o que eles ganham como estagiário no primeiro mês deles no estágio é mais do que um... É o que vai ganhar como coordenador, né? Exato, sabe? Sobre a questão da valorização, esqueci de falar que a valorização dos professores está na lei. Então, na nossa Constituição Federal, no artigo 206, determina que... o artigo 206, ele fala dos princípios sobre qual o ensino deverá ser ministrado. E aí, no inciso 5º, ele fala de planos de carreira, no artigo 5º, valorização dos profissionais do ensino, garantindo, na forma da lei, plano de carreira para o magistério público com piso salarial profissional e ingressos exclusivamente por concurso público de provas e títulos, assegurando o regime jurídico único para todas as instituições mantidas pela União. Então, é interessante que a valorização ela está na lei, enquanto um princípio que deve se estabelecer o ensino, e ele dá até umas dicas de como esse princípio deve ser executado. Então, um desses é o plano de carreira, o piso salarial e o ingresso por concurso público. Depois, na LDB, no artigo 67, ele vai retomar esse mesmo princípio, estabelecendo que os sistemas de ensino promovam a valorização dos profissionais de educação, assegurando ingresso por concurso público, aperfeiçoamento profissional continuado, piso salarial profissional, período reservado a estudos, planejamento, avaliação, incluído na carga de trabalho, condições adequadas de trabalho. Então, são muitos quesitos que deveriam entrar nessa valorização dos profissionais, né? E é interessante ver como isso está hoje em dia. Então, hoje em dia, a gente tem uma lei do piso, mas vamos pensar aí, R$2.135, sonho da vida de qualquer trabalhador 40 horas, ainda está aquém. E, como eu disse, algumas redes ainda não estão cumprindo, principalmente o estabelecimento de 30% para atividades... Uhum. Fora da sala de aula. Outra coisa, os planos de carreira. Infelizmente, a gente ainda tem redes que não têm os seus planos de carreira ou que, a partir da aprovação da lei do piso, fizeram planos de carreira que fazem uma progressão muito pequena para justamente ficar próximo do piso. Então, se você tá todo mundo achatadinho ali, perto do 40 horas de ensino médio, que é o que a lei do piso estabelece. Então, você não tem, de fato, uma progressão durante a carreira. E aí, vamos pensar que isso é complicado, porque... Por que que é preciso um plano de carreira? Porque, ao longo da vida, a gente acaba assumindo novas responsabilidades, principalmente com os nossos dependentes, sejam eles filhos,
ou os pais que se aposentam. Então, você tem uma maior necessidade de remuneração. É para assumir essas outras tarefas que estão associadas à vida de qualquer trabalhador. Além disso, vamos pensar enquanto uma profissão que você adquiria um conhecimento por estar nela e que você deveria ser remunerado porque agora você está num outro estágio da sua carreira. Você já foi um trabalhador iniciante, hoje você está num outro estágio. Então, isso deveria acompanhar também uma evolução salarial. E, infelizmente, a gente ainda tem essa situação no Brasil de ou inexistência dos planos de carreira ou plano de carreira que, na verdade, não promovem muito. E como que funciona assim, o plano de carreira? A cada X anos você tem uma revisão dos salários, é isso? Depende muito da rede também, né? Isso. Da municipal, estadual, federal. Em geral, você tem uma tabela de progressão que é horizontal e vertical. Uma delas se refere ao tempo de serviço, então a cada 5 anos, quinquênio, sei lá, você tem um aumento salarial. Outra se refere à formação, então cursos de formação que você realiza. Então, geralmente, você combina essas duas, progressões para ver onde você se encaixa na sua carreira. Você tem, por exemplo, o tempo de serviço e dentro do tempo de serviço, se você fez alguma formação continuada, se você participou de... Tem algumas coisas, eu sei dentro da prefeitura, que minha mãe foi da prefeitura. Se você participou de X eventos lá também, quase tudo que você faz vai contando dentro do plano de carreira e vai melhorando. Só uma coisinha, Natália, você citou a LDB, e assim, a gente fez políticas de organização COEB, mas tem muita gente que está ouvindo a gente e não sabe o que é a LDB. Você poderia só explicar rapidinho o que claro. É a LDB? A LDB é a nossa Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. É uma lei que foi aprovada em 1996, a Lei 9394 de 96, e ela estabelece as diretrizes para a educação no Brasil. Essa é a LDB. Vou voltar a falar só mais uma última coisa dos concursos públicos, que faltou falar, que também estão aí dentro desse bojo do que deveria ser a valorização profissional, né? E a gente tem uma situação muito interessante, por exemplo, na rede do Estado de São Paulo, que a gente tem mais professores temporários do que professores concursados. É uma situação que está prevista em lei, o ingresso exclusivamente por concurso público, mas por uma decisão mais ou menos deliberada das redes de ensino, você acaba tendo situações de contratação de professores temporários, que é um outro regime de trabalho, é um outro ingresso, que não é por concurso público, e essa situação se avançando por muito tempo. É inconstitucional. É, virou meio que o modus operandi, né? Tanto que, se não me engano, a última greve de professores aqui de São Paulo teve a ver com isso, né? Da contratação dos temporários, porque, não sei, você pode até explicar melhor, mas eu vejo o temporário é o seguinte, você é só temporário, então você não tem vários direitos trabalhistas que qualquer profissional tem que ter, tipo, 13º, férias, você é simplesmente temporário. A hora que você tá chegando, você fica lá um tempão trabalhando, aí chega uma hora o governo fala, ah, não quero mais você, aí tira, não, e depois te recontrata, depois te tira, te recontrata. O próprio plano de carreira, né? Exato, você pede. Que não vai. Essa questão do funcionário temporário, professor temporário, tem um limite também para esse tempo que ele fica? Como é que funciona isso? Não, isso funciona em cada rede. Tem redes muito bacanas que contratam em janeiro, demitem em novembro, recontratam em janeiro. Então, tem coisas muito legais que acontecem por aí. Que é ilegal. Tá. No estado de São Paulo, a situação dos temporários, ela é tão extensa e tão profunda que os temporários conseguiram alguns direitos como temporários. Então, é uma situação que acaba pressupondo a manutenção desse tipo de contrato dentro da rede. E vamos pensar que a gente poderia, no estado de São Paulo, a gente já tem um número de formados em curso de licenciatura, que para a maioria das vagas poderia ser preenchida com concurso público. Então, não é uma situação que de escassez de profissionais. A gente poderia optar pela contratação por concurso público. E aí um argumento é, mas depois que a gente faz concurso, os professores, muitos deles desistem. E aí a gente retoma, por que esses professores desistem?
Então, sempre que a gente tem processo de concurso público, logo depois tem uma enxurrada de pedidos de exoneração, que é a galera que não aguentou, ou que foi procurar outras coisas melhores para fazer na vida. Pareceu outra coisa. É, então, da rede ter essa preocupação com o ingresso para o concurso e com a garantia de condições de trabalho que deem condições do profissional se manter ali na rede. Acho que a gente vive um momento, pelo que eu observo, né? Ainda não sou professor, mas um momento meio de transição de gerações da carreira, da carreira do professor, porque como a gente passou pela ditadura, enfim, os modelos de educação e a formação de professores mudaram muito nos últimos anos, né? Eu vejo quando, de novo, falo dos meus pais, quando meus pais falam das aulas que eles tiveram e dos professores deles, e eu vejo que era um modelo e os professores tinham uma formação completamente diferente do que os professores têm hoje e é exigido hoje, né? Acho que o saber docente e a prática docente mudou muito nos últimos anos, principalmente aqui no Brasil, obviamente. Então vamos falar de formação, que também é muito divertido. Primeiro, atentar que a gente teve no Brasil um aumento progressivo dos requisitos de formação. E isso, o desfecho disso é na LDB, já vou achar aqui o artigo bonitinho, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, no artigo 62, o estabelecimento de que a formação deve se dar em nível superior. No artigo 62, ele estabelece a possibilidade de formação em nível médio, mas prioriza a formação no nível superior. Esse aumento, ele é interessante porque esse aumento dos requisitos formativos, ele é lento, ao longo de toda a história da educação no Brasil, e não linear. Porque teve alguns momentos que a gente precisou de uma... principalmente nos momentos de ampliação da rede, necessitou a contratação de muitos professores. E aí, nesses momentos, os requisitos formativos, eles foram diminuídos para que a gente conseguisse contratar, suprir a demanda por novos professores. Hoje, a gente tem um processo de que 74%, quase 75% dos professores têm formação em nível superior. Isso é um avanço muito grande, um avanço muito rápido se a gente pegar... Eu tenho aqui um dado que é do INEP, eu acho que é do censo... De 2007 para 2013, o percentual de professores com nível superior completo aumentou de 68,4% para 74,8%. Ou seja, é um aumento rápido, muito pouco tempo, não deu nem 10 anos. Você percebe o aumento para todos os níveis de ensino. Só que vamos pensar como está sendo essa formação. Aonde os professores estão se formando? E a maioria dos professores no Brasil tem se formado em cursos de instituições privadas. Primeira coisa. E durante os últimos anos, principalmente nos últimos 10 anos, a gente tem um aumento da educação à distância muito grande. E essa educação à distância, quero dizer que eu não sou contra a educação à distância, porque eu acho que tem processos que acontecem à distância, acho que quem está ouvindo esse podcast pode estar tendo uma educação à distância interessante, quem sabe. Mas na educação, no ensino superior, principalmente na formação inicial de professores, exigiria um cuidado muito grande para a garantia de uma instrução de qualidade, uma educação de qualidade. E quando a gente pensa nisso à distância, isso tem um gasto que eu acho difícil que as instituições que estão oferecendo esse ensino estejam dispostas a arcar. Então, a gente tem uma formação de cursos que nem sempre está privilegiando coisas que são importantes, inclusive, para a formação do professor.
por exemplo, a vivência com os seus colegas, a discussão, o debate, o olhar no olho, o entender. Isso é importante também para a formação docente. Então, muito complicado essa realidade formativa. E aí vamos pensar também quem são esses professores que estão optando pelos cursos de formação de professores. Como eu disse para vocês, são pessoas que têm dificuldades formativas de educação básica. Então, que a gente deveria ter um cuidado de retomar esses conteúdos para que a gente não estivesse formando professores que não têm o domínio nem do conteúdo que eles vão ensinar para os alunos deles. São cuidados que são dificuldades ainda para os cursos de formação de professores que a gente ainda não conseguiu resolver no Brasil. A gente teve um aumento da formação e agora a gente está no momento de pensar a qualidade desses cursos, quais são as exigências que a gente tem que ter para eles. Então vamos pensar que esses cursos, a maioria das instituições privadas, o número de mestres e doutores é baixo, é bem menor do que nas instituições públicas. Você tem currículos, você tem problemas no currículo desses cursos de formação de professores, inclusive muitos deles, você tem muitas horas dedicadas para atividades complementares e culturais, seja lá o que isso significar. Então, é aquele curso que é das 7 às 11, mas os alunos são liberados às 9h30, porque a partir daí são horas de atividade cultural. E que são, em geral, alunos trabalhadores, que vão usar esse tempo para dormir. Justo até. Exato. Não, né? Também outra coisa que é difícil da gente pensar e de estabelecer é um processo de do estágio. Pensar o estágio enquanto uma vivência prática, acompanhada por um professor que já está na escola e acompanhada, supervisionada por um professor na universidade. Então, isso mesmo aqui na USP, a gente tem dificuldade de estabelecer esse processo de estágio enquanto um processo formativo importante. Não sei como foi a experiência de vocês nas escolas, mas acredito que mesmo aqui, num curso de uma instituição pública que tem um prestígio, mas que a gente ainda não conseguiu resolver. Em muitos casos ainda tem muito problema. Novamente, a formação do docente é uma coisa muito ampla, né? Muito diversa, porque eu tenho bastante interesse, por exemplo, na área de educação especial. E a gente vê que, por exemplo, na licenciatura é um assunto que é pouco debatido, pouco comentado. Então, por ser uma formação tão ampla, a gente sempre vai falar, mas deveria falar mais de educação especial, mas deveria falar um pouco mais de educação básica, deveria... E assim, são muitas horas e muitas coisas que um professor é requisitado para saber, né? Então, a formação é importante, mas acho que a vivência dentro da sala de aula também é uma coisa que enriquece bastante, né? Quando a gente faz os estágios, passa por situações e realidades diferentes do que a gente teve como estudante, é uma coisa que enriquece muito. E outra coisa que você citou, Natália, que eu achei importante, não tinha parado para pensar, com relação à EAD, isso, eu também não sou contra a EAD, mas eu acho que essa vivência com profissionais, com colegas de trabalho, seus professores, são muito importantes, porque às vezes a gente até brinca que algumas matérias de licenciatura sempre caem para a mesma coisa, da sala do professor, mas é importante saber o que outros colegas, outras pessoas pensam da nossa profissão, né, da profissão de professor. Quais são as reivindicações, porque, por exemplo, aqui na USP, a gente tem matéria de licenciatura com pessoas de diferentes áreas. Então, eu tenho um contato muito maior com a realidade de professor do ensino de ciência e ensino de biologia. Mas como será que é um professor de pedagogia? Como será que é um professor de educação física? Um professor de física? O que passa na cabeça dele? O que ele acha que é a melhor formação? Porque a gente acha que a formação do professor também é uma caixinha, né? O professor tem que saber isso. Mas se um professor vai ensinar física, um professor vai ensinar biologia, um professor vai ensinar português, ele tem que ter formações mais específicas dentro dessa área, né? E contato com uma gama e uma diversidade gigantesca, assim. É muito... Eu tenho uma dúvida também. Queria jogar também uma coisa aqui na roda. Que você falou da questão de a maioria dos professores hoje, eles são formados por instituições particulares de ensino superior.
Eu queria trazer um pouco a questão das pesquisas, assim, porque a gente sabe que instituições de ensino superior, em geral, elas não têm uma área de pesquisa muito grande, são mais área de graduação não vinculado à pesquisa. Uhum. Instituições particulares. Isso, instituições particulares. Uhum. Não tem essa ligação tão grande quanto instituições públicas como aqui na USP, né? E eu queria saber também se, sei lá, essa influência das pesquisas no panorama geral da educação brasileira, se isso tem mudado, se isso tem, se, sei lá, o aumento de pessoas formadas em instituições públicas, com essa relação com a pesquisa, se isso também tem alguma influência no panorama dessa valorização e dessa qualidade, e aí a gente pode discutir o que é qualidade também. O programa inteiro. Então, quando a gente fala universidade, ela se assenta num tripé: ensino, pesquisa e extensão. E a ideia é que uma coisa dialogue com a outra o tempo todo. Então, vamos pensar na educação. Formação dos profissionais para serem professores. Ele deve, ao mesmo tempo, ser influenciado pelas pesquisas na área, quanto influenciar as pesquisas na área. No Brasil, a gente tem uma situação que a maioria das instituições privadas, elas não são universidades. E mesmo as que são universidades, tem muitas delas que não têm um compromisso com o tripé de fato, né? Com essa troca. Então, em alguns casos, você tem o requisito de alguns professores doutores, você tem o requisito da pesquisa, mas esses professores não dialogam com os professores que estão dando aula na graduação, então são coisas muito separadas, muitas vezes. Mesmo aqui na USP, a gente tem uma dificuldade de estabelecer bem esse tripé e tal, mas acredito que tem alguns profissionais que fazem ou que se preocupam com isso, né? Eu vejo isso muito forte, pelo menos na Faculdade de Educação. Nas instituições privadas, a maioria delas são faculdades isoladas. Faculdade isolada não tem nenhum compromisso com a pesquisa e nenhum compromisso com a extensão. Tem compromisso com o ensino da graduação e só. E aí, se a gente pensar em projeto de nação, em que é importante para a formação, será que não está perdendo essa formação? Não está perdendo essa troca com a pesquisa? Essa troca com a extensão? Eu acho que sim. Enfim, é uma maneira de pensar como deveriam ser as instituições, né? Aí, sobre ainda o ensino à distância, eu trouxe aqui um estudo da Bernadette Gatti, que eu já citei, e da Elba Barreto, que elas fizeram sobre os cursos de formação de professores. E aí, quando elas constataram que os cursos, a maioria dos cursos, tem um aumento muito grande das matrículas à distância, elas fazem algumas indagações que eu vou trazer para vocês. Seguinte, a formação docente far-se-á para as novas gerações apenas em cursos não presenciais? Como fica o desenvolvimento sociocultural dos jovens candidatos a professor sem uma vivência universitária, comunitária, institucional? E o desenvolvimento da sensibilidade humana e da solidariedade? Quase sem experiências, relações acadêmicas face a face, um cotidiano coletivo de estudos e de relações escolares, como irão interagir com seus alunos nas salas de aula das classes de educação básica? Então, essas são algumas perguntas que a gente vai ter que fazer, né? Daqui para frente. É, realmente, né? Porque essa relação com o aluno depois na sala de aula, ela vai ficar toda torta, né? Se o cara não conseguiu se relacionar, acho que no geral não tem como fazer funcionar na escola depois, né? Uhum. A profissão de professor trabalha com pessoas, né? Então você tem que estar em contato com pessoas a todo momento. Bom, então a gente falou, fazer uma recapitulação do que a gente discutiu até agora. Primeiro, a gente fez um breve resgate histórico da profissão do professor, né? Muito breve. Depois a gente caracterizou esse professor, fez um perfil, essa professora, desculpa, fizemos um perfil da professora. E aí depois a gente conversou um pouco também sobre como que é a atuação e os principais desafios enfrentados pela carreira docente. Depois discutimos um pouco sobre a valorização da carreira, por que o professor no Brasil é tão desvalorizado. Tocamos um pouco também em políticas públicas, o que tem sido feito, sobre concursos. E agora, finalzinho também, falando bem brevemente sobre a área de formação. Acho que todos esses temas individualmente poderiam discutir por horas e horas. Episódios, né?
Exato. Depois a gente pode partir para as falas, né, quanto à carreira. Eu queria agora soltar um outro ponto, que eu estava conversando com o Gollum no começo, sobre investimento na área de educação. Não sei nem se cabe nesse episódio, né, apesar de professor e educação terem tudo a ver um com o outro, se a gente poderia fazer isso no outro episódio, mas conversar um pouco, porque tem aquele negócio, a gente fala, no Brasil gasta-se pouco com educação, e a pergunta é, gasta-se pouco ou o dinheiro é mal investido? Nossa, vamos fazer uma outra... Então fica para uma próxima, galera, obrigado. Essa foi uma questão da prova do ano passado que eu dei para os meus alunos e que eu passei para o pessoal dessa turma foi. Como uma atividade, então, que é uma fala muito recorrente, né? E aí, gasta-se pouco ou gasta-se mal? Teria muitos dados para mostrar para vocês gasta. A gente pode só tocar no assunto rapidinho e aí fica bom até essa discussão, ela dá aquela encerrada assim para a gente, no próximo episódio, falar só sobre como está a situação da educação no Brasil. Mas como a gente está falando de profissão, de professor e formação de professor tudo, eu acho que essa parte de saber como que vai ser o futuro da educação no Brasil tem bastante a ver. Então, se a gente quer pensar a valorização de fato e não só no discurso, ela vai exigir investimento. Vai exigir investimento pesado. Não só para remuneração, mas para garantia dessas condições de trabalho todas que a gente falou. Então, infraestrutura das escolas, material didático, formação do professor. Então, tudo isso exige investimento pesado. A gente tem um Plano Nacional de Educação, que foi aprovado em 2014. Esse Plano Nacional de Educação foi uma das questões que foi mais debatidas e mais problematizadas, foi justamente a questão do investimento. E a gente conseguiu aprovar no Plano Nacional de Educação uma meta de aumento do percentual de investimento público em educação para chegar a 10% do PIB. Hoje a gente está ali perto de 6%. Essa chegada a 10% seria nos próximos 10 anos, durante a vigência do plano. E o que a gente tem hoje é uma situação em que tem predominado o discurso sobre a necessidade de arrocho fiscal. E, inclusive, com uma proposta que está sendo... foi aprovada na Câmara e agora está sendo discutida ainda no Senado, deve ser aprovada aí, de desvinculação dos recursos da União. A gente tem recursos que são vinculados para a educação, constitucionalmente, né, uma parte dos impostos ele tem que ser direcionado para os gastos com manutenção e desenvolvimento do ensino. E o que essa proposta, que já foi realidade e já foi superada e agora a gente está discutindo, infelizmente, de novo, é de desvinculação de parte desses recursos, ou seja, que a gente, antes de fazer a conta de quanto deve ser vinculado para a educação, a gente faça outras contas e aí diminua o total. Isso. E aí esse gasto vai ser ainda menor. Então, o que a gente está vendo de fato é um Plano Nacional de Educação que estabelece um aumento, a necessidade de um aumento muito grande para que ele seja de fato efetivado. E ele tem várias coisas que dizem, inclusive, sobre valorização do profissional. Mas que também não é... não é que o Brasil vai virar Finlândia implementar o Plano Nacional de Educação. Mas seria um avanço muito importante para a educação. Então, que a gente precisaria desse aumento no investimento e, de fato, o que a gente está vendo na política é uma discussão sobre diminuição dos gastos, da necessidade de diminuição dos gastos para a educação. Então, é um momento muito sério que a gente vai definir a prioridade de fato, se vai ser educação ou se vai ser arrocho fiscal. Se vai ser Brasil pátria educadora ou não pense em crise e trabalho. Bom. Tá dado. Tá dado o recado aí, galera. Tô entendedor. É como se a Dilma tivesse ajudado muito também, né? Então.
falou muita coisa da profissão de professor, né? Que a gente descobriu agora que é uma profissão e não simplesmente uma caridade. Que as pessoas se formam para isso, ganham para isso. É, acho que a gente podia falar agora, fazer algumas falas positivas com a carreira do professor, né? Acho que é uma profissão tão bonita e a gente... É só... coisa mais bonita que plantar. Você vê crescendo. O cara dormiu durante o Não, porque os alunos são uma folha em branco no qual a gente... Mas é isso, acho que a gente fez um panorama do professor no Brasil e, infelizmente, o panorama não é dos melhores. A imagem que a gente tem de professores hoje não é das melhores, mas mesmo assim muita gente continua querendo seguir a carreira de professor, querendo seguir a carreira de docente. E acho que a gente podia agora falar um pouco das partes positivas de ser professor, né? E não só falar das partes negativas e da realidade, porque a realidade dói às vezes. É, acho que a realidade dói, mas acho que a mudança motiva, né? Eu acho que a principal questão motivacional é pela mudança. É, quando eu decidi dar aula, é o que às vezes a gente brinca aqui, né? Eu demorei pra descobrir o que eu queria fazer, mas quando eu descobri, eu tive certeza. E quando eu descobri, tem a ver um pouco com o que eu acredito pro mundo, assim. Sem querer ser um apaixonado meio fora da realidade, mas acho que é isso mesmo. É converter um pouco mais a minha energia pra uma mudança, ainda que ela seja muito pequena. Eu acredito que a educação, ainda que ela seja gerida por um Estado que muitas vezes não quer geri-la da melhor forma e tal, eu acho que ela é uma ferramenta, ainda que pequena, que tem alguma chance de potencializar algum tipo de mudança. Então, que a gente potencialize dentro do que ela permitir, ainda que tenha as suas questões. Acho que a gente tem que usar todas as ferramentas possíveis, acho que ela é mais uma. E conversar com crianças, conversar com adolescentes ou adultos, pra gente pensar no EJA, eu acho que é um potencial muito grande, não dá pra desperdiçar. E pensando no nosso mundo, hoje, eu acho que se torna cada vez maior. Se a gente pensar nas discussões que são feitas entre os políticos, quando os caras estão discutindo várias questões relacionadas à ciência, numa aula de biologia eu consigo discutir como que a ciência é importante no nosso eixo político de uma forma muito clara. E para os alunos faz todo sentido, porque apareceu aquela notícia no jornal, apareceu aquilo no Fantástico ou no que quer que seja, na mídia que seja, e são eles se apropriando de uma determinada coisa, de um determinado conteúdo, para ter alguma possibilidade de mudança na realidade. Acho que é isso. Acho que isso me motiva muito. Eu espero que seja um ponto positivo, assim, muito forte. Calma aí, que eu tô só botando o marcador. Calma aí que eu vou ler aqui uma citação. Bom, então, o que o Marx falou, contei um pouco do que eu penso, e eu acho que a educação, assim como a divulgação científica, ela é importante para você poder dar meios para as pessoas se apropriarem do conhecimento e não serem passadas para trás, né? Principalmente nas áreas de política. Isso também me lembra uma peça que eu assisti há um mês atrás, que é a do Galileu Galilei. E aí contava, muito boa, né? Contava a vida dele, e no final da vida dele ele tá sendo pressionado pela igreja, porque a igreja queria censurar as ideias dele, né? E aí o que ele faz? Todas as teorias, tudo que ele publicava, era naquele latim mais rebruscado. Ele pega um monte de papel, assim, escreve, faz vários panfletos e escreve em latim popular as teorias dele, do heliocentrismo, e distribui para a população. E aí, quando ele vai exilado, apesar dele estar exilado, todas as ideias dele são divulgadas. Apesar da igreja querer censurar as ideias dele, todo mundo acolhe aquilo, se apropria daquilo. Então, acho que o conhecimento, a educação, também é um ato de resistência, né? Nossa senhora, galera. A peça é muito boa, gente, sério. Que versão que você viu? Você viu a do... Eu vi há um pouco tempo atrás. Você viu no Tuca? Foi no Santa Teatro Mara. Popular... Santa Amaro. Mas é essa mesma versão. Tava no Tuca antes, depois teve algumas apresentações gratuitas. Eu não sei, eu achei que seria uma coisa mais pessoal, assim. Eu posso pode falar. Não tem problema. É que eu não tenho tantas experiências pessoais, então eu falei... Não, é que o Marco é que o cara fez a fala da abertura da Quarta Internacional. Ele abriu o Manifesto Comunista ali. Ah, sei lá, assim, minha experiência, em geral, as que eu mais lembro, que eu tenho mais carinho, assim, na graduação, são... ensinando ou aprendendo junto com as crianças que eu trombei por aí na vida, assim. Então, seja na Estação Biologia, que é o projeto de extensão que eu participei, seja na Creche Oeste aqui da USP,
ou em outras creches que eu fiz estágio. São momentos muito legais, assim, porque eu gosto muito de conversar com essas crianças. E eu gosto muito o jeito que elas me acolhem bem, assim, então... Por mais que eu seja uma pessoa peculiar, elas nunca me julgam por isso. Então chato, eu posso sofrer um... Posso sofrer um certo bullying infantil no começo, mas é divertido ver como é que, sei lá, ver um cara de brinco ou um cara com usando saia, assim, não é uma coisa maluca, assim, pra elas entenderem. Eu sofro um pouco de bullying? Sofro, mas é interessante ver como que elas lidam e como que o mundo é uma coisa muito mais simples do que o que as pessoas, em geral, colocam na nossa cabeça, né? Tipo, não existem coisas fechadas no mundo, existem coisas, várias coisas abertas que a gente vai moldando ao longo do tempo. Então é legal entrar em contato com as pessoas que ainda não estão moldadas, porque elas mostram que a vida é mais que o que falam pra gente. Então é bem legal. E pensando também em questão de educação como uma forma de resistência, conhecer as pessoas aqui da São Remo, que eu dei aula, foi uma experiência muito grande, assim, pra mim, que é ver que realmente as pessoas que sei lá, se beneficiariam com um programa de cotas, elas não estão fazendo isso de uma maneira... Tipo, não é porque elas estão se esforçando menos. Não, elas se esforçam muito mais do que qualquer um que... Do que eu me esforcei pra conseguir passar no vestibular, sabe? Que você vê os alunos, sei lá, de 23 anos que não tiveram uma educação de base, assim, que foi muito boa. Mas que eles vão lá, depois de um dia inteiro de trabalho, com sono, pegar 5 ônibus pra chegar lá pra ter aula e ficarem com aquela cara maravilhada, assim, sabe? Isso me motiva, então, me motiva e emotiva. Olha só, terminar com uma frase bonita. Essa sementinha. Ah, eu aproveitando que o Caramelo terminou com uma frase bonita, eu vou tentar começar com uma frase bonita, então. Tem um autor, que já citamos aqui nos programas passados, que é o Paulo Freire, tem algumas frases dele que me chamam muita atenção. Uma delas é que ele fala, né, que pelo menos é dada como dele, que é: educação não transforma o mundo, educação muda pessoas e pessoas transformam o mundo. Exato. E como o Marx e o Gollum disseram, esse negócio de tentar transformar a sociedade, tentar transformar o mundo em que a gente vive, eu acho que passa muito por dentro da educação, né? Porque esses dias eu estava conversando com meu pai, falei, né, que eu queria seguir na carreira de educação, e aí ele me perguntou por quê, e aí quando eu fui explicar o porquê, eu pensei meio nisso, assim, eu acho que a visão que eu tenho de mundo, a visão que eu tenho de uma sociedade que eu julgo ser mais justa e julgo ser uma transformação da sociedade, acho que passa exclusivamente pelo papel do professor, assim. Não exclusivamente, mas muito pelo papel do professor. Porque a gente vê hoje como são as coisas, pô, elas não precisavam ser assim, né? Outra fase que o Freire fala é que quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é virar opressor, né? E acho que não tem que ser assim. As pessoas... Acho que a educação pode contribuir muito para uma mudança social e uma justiça social, assim. Fazer com que as pessoas tenham uma vivência mais digna, assim, porque nos dias de hoje, acho que ser professor é quase um ato de desobediência civil, né? Sim. Com tudo isso que a gente falou nesse episódio, ainda terem pessoas que querem seguir na profissão ou que gostam da profissão, acho que é muito legal. E para mim, pelo menos, passa na parte de transformação social. Sobrou eu. Eu queria retomar essa ideia de que trabalho docente, que ser professor é uma profissão. E aí, isso deixa claro que eu quero me opor é com essa ideia de que qualquer um pode ser, que não precisa. Ah, já sou professor quando eu estou fazendo qualquer coisa com qualquer criança. Não. Que só precisa de um dom. Então, não. Ser professor é uma profissão que tem saberes específicos que a gente deve entender, ir atrás, e que exige algumas condições para que essa profissão seja executada de maneira satisfatória, legal, correta. Então, para a gente chegar no momento que a gente consiga superar essa valorização do discurso para uma valorização na prática, a gente vai encontrar muita resistência de diversas fontes. E aí eu acho que a minha palavra, na verdade, não é nem de, não sei se é de otimismo, mas é de convocação, de chamar
essa galera que acha que a educação é importante, que acha que o trabalho docente é importante para uma educação de qualidade, para a formação de seres humanos críticos, para a formação do cidadão como um todo. Então, se você acha isso, vai ter uma disputa que você precisa fazer parte dela. Essa disputa tem a ver com investimento, essa disputa tem a ver com aplicação desse investimento, essa disputa tem a ver com quanto que deve ser destinado para o salário dos professores, com garantias de condições de trabalho adequada e com tudo mais que a gente falou aqui hoje e que dizem respeito à valorização de fato. E só assim que a gente vai conseguir essa afirmação da profissão docente e essa valorização do profissional da educação, que só vai vir quando houver, de fato, a valorização da educação básica como um todo. Mas nesse sentido que eu queria fechar, de chamar as pessoas para comprarem essa briga com a gente. Estamos no mesmo lado. Essa briga também é deles. Muitas falas bonitas aqui, então acho que fica a mensagem, né? Que a gente faz porque a gente gosta, porque a gente tem um ideal, mas a gente quer ser valorizado por isso, galera. Paguem a gente bem, deem melhores condições de trabalho. É, ninguém aqui faz só por amor, a gente também tem que viver. Ainda falta um pouquinho. A gente só faltar agora, se cada um quiser falar, dar uma dica, né? De coisa de leitura, porque... O que a gente faz aqui no podcast é simplesmente plantar a sementinha. Maldita sementinha. E aí a gente espera que isso gere uma discussão, né? A gente não está aqui para trazer a resposta, nem dar nenhuma fórmula pronta. A gente só levanta a discussão e as pessoas que... Você que está ouvindo a gente agora, espero que se interesse e busque mais informações sobre isso. Como a própria Natália falou, né? A gente está te convocando, então se você quiser... ler mais, saber mais sobre o trabalho do professor e a profissão do professor, a gente tem algumas dicas culturais. Então, quer começar de novo? Caramelo. Puta, eu não pensei em nada. Eu tava tentando lembrar o nome dos filmes aqui, eu vou apelar pra internet. Ah, filme? Ah, pode ser filme. Pode ser filme. Pô, tem bons filmes. Fala, Escritores da Liberdade. Freedom Writer. Ah, mas esses filmes, sei lá, é muito sementinha no... Você fala o que você quiser, cara. Sim. Não sei. Não, vai falando você. Tá. Alguém tem alguma dica já? Porque eu tenho. Isso aí eu já posso falar. Então é você. Um documentário que eu comecei a ver e ainda não terminei, mas ele parece ser bem promissor. É um documentário independente, feito em 2014 aqui no Brasil, que chama Quando Sinto Que Já Sei. Que é um documentário que aborda diferentes estratégias para a educação no Brasil. E isso seria, ao meu modo de ver, entraria mais na parte de formação dos professores, né? Você entender como está a educação no Brasil, mas diferentes estratégias que você pode ter também. Então é isso, Quando Sinto Que Já Sei. Vou deixar no post o link, mas tem um filme completo no YouTube. É só colocar no YouTube, tem uma horinha e pouco de filme, se eu não me engano. Tô super anotando. Pensei em um. Pode falar. É um documentário também que está no YouTube, também é brasileiro, que chama Pro Dia Nascer Feliz. Que é, ele conta a realidade de várias escolas brasileiras, então eles pegam, acho que são escolas paulistas. Acho que é do Brasil inteiro. Do Brasil inteiro? Não sei se é do Brasil inteiro, mas são de várias regiões de São Paulo, pelo menos. Eu não lembro, mas enfim. E ele pega várias regiões e mostra a realidade de várias escolas diferentes, então mostra a realidade de uma escola particular, escolas públicas bem da periferia, escolas públicas mais centrais, né, na cidade. E eu acho que é bem legal, assim, pra você ver como que, sei lá, acontece a rotina em diferentes partes da cidade, né? Então, diferentes lugares vão ter diferentes coisas e diferentes coisas pra se preocupar e é bem legal, assim, ver esse conflito de realidade. É isso. Bom, eu tenho dois. Um, que talvez tenha no YouTube, que é Entre os Muros da Escola. É muito bom, ele faz um tempo. O outro chama Machuca, é um filme chileno, muito bom também. A gente quase não lê livro sobre isso, né? É mais filme. Tem, né? Mas aí seria tipo, ler um Paulo Freire, ler um Bigode. Ah, mas aí você fala, ler Paulo Freire. Não, gente, Paulo Freire é diversão, gente. Paulo Freire é bem tranquilo. Paulo Freire passou da categoria. Paulo Freire é super. Ele é literatura. É, literatura.
Ler, gente, pedagogia do oprimido é divertido. É, esse daí tem que ler. É, é. Eu comecei com a gente, gostei. Leva um tempo, precisa se acostumar com o estilo, que é um estilo próprio e tal. Ele fala de um jeito peculiar, vamos usar a palavra. Mas se você não entende uma parte, ele vai repetir ele essa parte daqui a pouco. Ele vai repetir muitas vezes. Então você vai, ele é bem didático. É. Mas eu acho que muitos livros de educação que tem, pelo menos quando minha tia é professora, eu fui dar presente de aniversário pra ela, é muito livro de autoajuda. Tipo, o professor... Medo, não é? Então! Senta no, na sessão de educação. Essa galera da sementinha. Senta na área de educação da Saraiva, ali de qualquer livraria. Metade autoajuda. É, autoajuda, tipo... Terapia, professores, vamos dar as mãos, galera, e chorar todo mundo junto, porque... Não, e aí, como termina? Termina com... Mas você... É aquela visão romântica da professora. Tem o dom de plantar essa sementinha. É, basicamente isso. Com amor. Esse pseudo-pedagogo, velho. Eu não tenho uma indicação. Eu queria indicar a peça do Galileu, mas já tá fora de cartaz. Tem mais um, que eu tô tentando lembrar o nome, é um documentário. É Acabou a Paz, isso aqui vai virar o Chile, que é sobre as escolas ocupadas, que foram ocupadas, que teve a movimentação desde do ano passado e tal. Provavelmente tem na internet, acho que se der um Google, a galera acha, porque foi feito com a ideia de divulgar como estavam rolando as ocupações. Acho que é bastante importante, inclusive, principalmente para quem não conseguiu entrar numa escola ocupada, saber o que é uma escola ocupada. Acho que é um processo que precisa conhecer para saber por que a molecada tá dormindo na escola. Enfim. Posso dar minha dica cultural? Tô pensando aqui que eu poderia indicar. Netflix tem um filme que chama A Sua Herança Será o Vento? O Vento Será a Sua Herança? Alguma coisa assim. Herança e Vento. Vento será tua herança. Isso, Vento será a sua herança. Que é um filme bem velho, de preto 1960. E branco. Ele é muito interessante porque ele traz o julgamento de um professor que no início dos anos 1900 estava sendo condenado por ensinar Darwin nas escolas. Cara, na escola dele. Do Scopes lá, todo mundo, a gente fala disso direto, não sabia que tinha um filme sobre isso. E o filme é muito legal e eu acho que tem tudo a ver com alguns momentos que a gente está passando, principalmente dessa questão do a escola sem partido e sem gênero, então tem tudo a ver, eu me diverti horrores assistindo esse filme. Acho que vale a dica. Favoritar. Nossa, é uma ótima dica. Eu acabei de colocar aqui. Você fica lendo, estudando. Eu tenho uma outra dica, então, que você me lembrou. Tem outro podcast, chama Fronteiras da Ciência. Algumas semanas atrás, eles fizeram um episódio sobre escola sem partido. Principalmente como isso vai influenciar no ensino de ciência. Então, se vocês puderem, ouçam lá. Acho que ele é feito para alguns professores da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e está muito bom. Legal. Queria novamente agradecer a professora Natália Cassetari pela presença dela aqui, pela contribuição. Foi muito legal. Foi ótimo. E quer falar alguma coisa? Agradecer a vocês por terem paciência de me ouvir. Foi um prazer. Sempre que quiserem, estamos aí. Ah, eu tava esperando você falar isso. Agora. Sexta que vem, você tá aí. Como você tá? Deixa eu ver sua agenda aqui. Não, mas é isso, pessoal. Então, fica ligado aí você que tá nos ouvindo. Nós vamos fazer muito mais episódios sobre educação, professores, enfim. Que não é uma parte da ciência tão hardcore assim, mas é um tema muito transversal e que dialoga bastante com o que a gente pretende, almeja nesse podcast. Então é isso aí, obrigado e até o próximo episódio. Então, pessoal, esse foi o nosso episódio sobre educação, né? Tivemos a presença da professora Natália. E no episódio passado, nós falamos um pouco sobre Pokémon. Então, se você não ouviu o episódio passado, entra lá no nosso site, faz o download e você vai entender um pouco mais sobre o mundo do Pokémon e especialmente do Pokémon GO, que é um episódio bem legal. E relacionado aos episódios de Pokémon, a gente recebeu algumas mensagens. A primeira mensagem que a gente recebeu foi via Facebook, foi uma mensagem do Masashi Inoue. A mensagem diz o seguinte: episódio muito bom, não sou um fã de Pokémon, só baixei Pokémon GO
por causa do pessoal onde trabalho, que não paravam de falar sobre isso. Estou gostando. Inclusive, eu vi o podcast enquanto fazia uma caçada. Aqui vão alguns links sobre Pokémon GO no Japão. Por falar nisso, vocês têm ao menos um ouvinte no Japão. Eu. E aí, o Masashi mandou um compilado de 6 links com um monte de informações e notícias sobre Pokémon, desde notícias muito boas até notícias muito ruins e tragédias relacionadas a Pokémon GO. E aí é isso, muito obrigado pelo acréscimo, Masashi, e pelos links. Todas essas notícias que o Masashi mandou pra gente vão estar linkadas no post do episódio. É, e o Pokémon GO no Japão deve fazer muito mais sucesso do que aqui, né? Não, com certeza, a febre lá estourou de um jeito muito maior e antes, né, inclusive. É, o próprio Pokémon é de lá, né? Você vê passeatas de Pikachu na rua. É, tem as paradas de Pokémon, né? É, e você tem aqueles vídeos que a gente já comentou no episódio passado, de pessoas que encontraram Snorlax, Vaporeons, assim, pela cidade e são, tipo... E a vida parou, né? Exatamente. Não, realmente, a vida parou lá. Que é um pouco assustador, né? Deixa a galera se divertir, cara. Deixa. Bom, continuando nossas mensagens, nós recebemos uma outra mensagem no nosso Facebook do Luiz Sérgio. Ele diz assim: só uma correção. Jogos de videogame não são todos realidades virtuais. Para ser considerado realidade virtual, o jogo tem que imergir um ou mais de seus sentidos, de forma que ações feitas no jogo são feitas da mesma forma que na vida real. O Oculus Rift, por exemplo, cria essa sensação de imersão, pois reconhece mudanças de direção na cabeça, em consequência do óculos, e muda a imagem que os olhos irão receber. Ou seja, a direção da cabeça controla o olhar do personagem no jogo. Outro exemplo são as esteiras de múltiplas direções, que reconhecem a direção do nosso andar e velocidade, e mudam a direção do andar do personagem. E ele termina a mensagem deixando um link de um vídeo explicando um pouco mais, que também vai estar linkado aqui no post. E se eu não me engano, fui eu que falei que todos os jogos eram realidade virtual. E aí o Luiz Sérgio veio com essa correção. Então, Luiz, muito obrigado pela correção e acho que ficou bem exemplificado aqui, né? Acho que agora ficou mais claro, né? Que para ser realidade virtual, um dos nossos sentidos tem que estar atuando no jogo. E ele usou o exemplo que, por exemplo, você usa um óculos e aí você muda a direção da cabeça, direção da sua visão, e aí e o personagem jogo muda também. O Wii, então, seria a realidade virtual? Porque você tá se movimentando, né? Isso controla? Boa pergunta. Luiz Sérgio, acho que a gente tá precisando de uma devolutiva pra gente, tá? Ah, mas talvez se você for parar pra pensar nisso, se você mudar o movimento de mão muda, se você pensar o movimento do dedo no controle muda também. O controle de joystick, o controle analógico do PlayStation, por exemplo. Não, mas aí é outra coisa, porque ele tá pegando o sentido e a direção que você tá mexendo, velho. É. Eu sou bem sectário. Então é isso, Luiz Sérgio. Por favor, ajude-nos. E a gente recebeu também mais um áudio do Vitor, que ele fala de São Paulo e veio aqui também com uma correção pra gente. Então, sobe a vinheta. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Bom dia, Lucência. Meu nome é Vitor, de São Paulo. E no episódio sobre Pokémon, vocês falaram, por volta de 18 minutos, que o Vulpix de gelo, ele é de gelo porque ele tá num lugar frio. Mas isso traz uma visão um pouco teleológica da evolução, de que ele adquire a característica por estar no ambiente, ele se adapta ao ambiente. E faz mais sentido a gente pensar que ele tá naquele lugar porque ele sobreviveu, porque ele tem aquela característica. Então a gente teria que pensar que havia uma, em algum momento da história da evolução Pokémon, Pokémons Vulpix com diferentes características de gelo, de fogo e eventualmente até outras, e acabaram sobrevivendo e tendo vantagens reprodutivas e afins nesse ambiente. E eu assisti um vídeo, que eu passei o link pra vocês, bem interessante, falando do porquê a possível diferença entre o Vulpix de gelo e de fogo deve se dar a uma inversão de uma reação, que no uma reação química aqui no Vulpix de fogo. Ela é exotérmica e no Vulpix de gelo ela é endotérmica. Bom, é isso aí. Valeu. Um abraço. Então é isso. Acho que muito válida a correção do Vitor. A gente acabou escorregando em algumas coisas, em alguns conceitos. Que é o que a gente falou, né? Nunca é um conceito muito simples, né? Então, valeu, Vitor, pelo help. É bem problemático mesmo passar a evolução com um sentido finalista, né? É um erro que acontece com alguma frequência até. E aí é bom que a gente tenha esse toque para que não se repita, né? Sim. Bom, e como você pode também mandar pra gente, como o Luiz pode retornar nossa dúvida, você pode enviar um e-mail para contato@luciencia.com.br.
contato@alociencia.com.br, tudo junto, sem acento. Você também pode enviar uma mensagem ou um áudio pelo WhatsApp ou Telegram para o número 5511-94887-0901. E aí, dependendo, o seu áudio também pode aparecer, que nem o do Vitor, que acabou de enviar. E espero que vocês possam contribuir no nosso episódio. E não esqueça também de, após o sinal, dizer o seu nome e a cidade de onde você está falando, para a gente saber quem é você, de onde você está nos ouvindo. E não esqueça de curtir, compartilhar a página do Facebook, os episódios, e divulgar para os seus melhores amigos, para eles também conhecerem o podcast. Exato, você pode encontrar a gente no Facebook, no Twitter, no Instagram, é só procurar lá Alociência ou colocar /Alociência no final do link que você vai encontrar a gente. Caso você se perca um pouco, você também pode entrar no nosso site www.alociencia.com.br e lá vai ter link para todas as nossas redes sociais, vai ter uma parte de contatos, lá você vai achar tudo. Então, entra lá, www.alociencia.com.br. É isso aí, obrigado pela sua atenção até agora, espero que você continue nos acompanhando até daqui 2 semanas ou quando tivermos mais vídeos.